E aí, rapaziada, beleza? Hoje eu vim aqui fazer um vídeo de como aumentar o som do escapamento de um patinete 50 cilindradas. Bom, esse aqui é meu patinete 50 cilindradas, eu que mexi nele inteirinho. É todo mexido. A almofadinha aqui eu não coloquei ainda, vou colocar depois. Tá ali no armário. Ele tem roda aro de roda pequenininha. Tudo em dourado, a parte de baixo, em algumas partes em preto. Um motor de 50 cilindradas 2 tempos. E o escapamento que eu comprei estralado. Vou colocar aqui. Aí ele veio com essa proteção, tudo, só que o barulho não me deixou satisfeito e eu quis aumentar. Então, para você fazer isso, você vai precisar de uma rebitadeira, 3 rebites iguais, uma brócola, uns 6 milímetros, mas eu acho que é 5 milímetros, um prego, um punção e uma furadeira ou parafusadeira. E uma chave de fenda e um lubrificante. Eu estou usando esse daqui para auxiliar na hora do furo. Bom, primeiro você vai furar os 3 rebites que ficam aqui nessa peça. Tem um aqui, 2 aqui embaixo. Vai tirar ela. Vai ver que se deparar com essa peça, ela vai ter uma solda. Você tira essa solda, puxa com cuidado. Ó, aqui eu já coloquei um pouco de palha de aço para abafar o ruído, entendeu? Aí essa peça aqui, você vai ver que dois lados dela não vão ter furo. Esse aqui só vai ser esse lado aqui, porque o outro eu já fiz, tá? Aí você vai aqui, ó. Aí você vai marcar 3 furos com punção. Vai marcar um aqui embaixo e furar com uma broca maior, de sua preferência. E é isso aí, eu já volto com vocês aí. Com a peça presa, vai colocar em cima e vai bater. Quando vai colocar o pulsão em cima de onde você quer fazer o furo, vão ser 3 furos, então tem que ter uma distância mais ou menos considerável. Vai bater o pulsão até dar uma amassada, passar o lubrificante e começar a furar. Ó, eu já marquei aqui, rapaziada, ó, os 3 buraquinhos. Isso daqui é só com pulsão, ainda vou ter que abrir com a furadeira. Passei o lubrificante. Quando eu tiver aberto os 3 furos com a furadeira, eu já mostro, eu volto. Aí, rapaziada, estamos furando aqui, ó. Uma carcada. Está sendo o primeiro furo, ó. Tá mais ou menos assim já. Vou terminar. Quando eu fizer nos 3 eu volto. Aí, galera, acabei de abrir os 3 furos aqui, ó. Aí agora o próximo passo é abrir um aqui embaixo. Quando tiver o processo mesmo, bate a punção uma vez e fura, bate a punção, passa o lubrificante, só que fura com uma broca mais grossa agora. Quando eu terminar, tudo eu volto. E aí, galera, voltei, então já tô furando aqui. Eu recomendo que vocês usem uma máquina mais forte, porque a minha outra ali, ela tava já com problema, já não tava tão forte. Então troquei por essa máquina aqui mais forte. E vou terminar o furo aqui, essa chapa mais grossa. Deve ter mais solda, tudo, essas coisas. Então quando eu terminar eu volto. Aí, galera, uma dica aqui básica, ó. Quando vocês forem furar, vocês primeiro coloquem o pulsão do outro lado aqui, desse lado aqui, e batam ele com força, pra ele fazer. Aqui no meu caso ele fez um buraquinho, não sei se não vai dar pra ver. Não vai dar pra ver, porque tá dentro do furo, tudo o flash tá ligado. Não vai dar pra ver. Bom, mas deixa. Vocês vão fazer o furo e depois continuar furando, viu? Quando terminar eu volto. E aí, galera, voltei, terminei o furo, mas eu vou largar ele mais um pouquinho, porque eu não gostei muito desse resultado. Tô usando uma broca um pouco mais grossa, mas vou largar ele mais um pouco. Então, galera, voltei, já fiz o furo do jeito que eu queria, larguei, ó. Como é que ficou? Aqui ficou maior. Depois disso, vocês passem uma lixa bem leve nele. E depois eu volto pra ensinar como vai colocar. Eu usei primeiro essa broca, que é o tamanho dos furos originais. Depois nessa nas laterais, só essa nas laterais. Depois eu usei essa no centro. Depois essa no centro. E essa foi a última que eu usei no centro. E só. Então agora pra recolocar,
Já volto aí. E aí galera, voltei, já passei uma lixa. Passei essa lixa aqui da 3M, que é uma 2310, lixa d'água. Bom galera, vamos aqui ao processo de colocar, né? Primeiro você vai inserir essa tampa, apertar assim, se tiver palha de aço como o meu. Depois você vai pegar essa tampinha e vai inserir ela assim, ajeitando o bico lá dentro. Depois você vai ver, alinhar, ó, bico. Opa, desculpa aí galera, primeiro você alinha aqui, é de fora, depois você alinha lá de dentro. E aí alinhou, você vai pegar um rebite, colocar entre as duas sem apertar. Após isso você coloca um rebite na sua rebitadeira, vem aqui embaixo, confere se tá alinhado, ó, no meu caso não tá. E quando você alinhar tudo, você rebita, viu? Então já volto aí, viu galera? E aí galera, voltei, ó, alinhado certinho os 3 furos. Ó, tá vendo? 3 furos. Esse aqui já tá com rebite, agora você rebita e vamos testar o ronco. Aí galera, finalizado o serviço, ponteira colocada. Agora eu vou, na hora que eu voltar já vai estar com ela ligada, fazendo o teste de aceleração.